Aqui, ó, isso aqui tá na frente, ó. Ô, brother. Isso aqui tá na frente. Essa que você tirou aqui também não deu não, viu? Não, deu. Deu aqui. Ô, brother. E aí? Deixa eu falar com você. Nós estamos sendo filmados. Ó. Sacou? Aí, ó. Sacou, mano? Aqui. A caverna da Nós estamos cachoeira do Índio. aqui, ó, debaixo, dentro da caverna da cachoeira do Índio. Sacou? Nesse Muito visual, alto, muito alto. nesse visual maravilhoso. Muita água. Muita água, com certeza, hein? Vou mandar esse vídeo até pro Valcão. Não, eu quero no limite. Olha isso. No limite.